Olá pessoal, a gente tá aqui para fazer o vídeo desse produto aqui, ó, beleza? Tomadinha, ó, 10 amperes, tomada dupla, né? Com um módulo de 20 amperes, que é esse módulo aqui, e um módulo com 10 amperes, que é esse módulo aqui. Marca tá aí, ó, Belux, beleza, pessoal? Belux. Tomadinha dupla, muito útil porque você às vezes precisa ligar um secador, você precisa ligar um forno micro-ondas, então tá aí, ó. Aqui nesse caso a gente fez essa combinação, ó, para ela atender aqui a televisão, ó. A gente tem uma televisão desse lado, tem uma tomada desse lado, uma tomada do outro lado. E é esse o produto que eu queria mostrar, pessoal. Tomada com dois módulos. 10 amperes e 20 amperes, beleza? Você vai poder adquirir esse produto aí na nossa loja sabraferragens.com.br. Você coloca lá tomada com dois módulos, 10 amperes, 20 amperes, cor preta, marca Belux. E é isso aí, pessoal. É rápido e fácil. Como é curto esse vídeo, é isso que eu queria falar. Obrigado.